Sandai é louco. Ô, Sandai. Meu, maluco. Ô, louco, tomei um banho e capotei, nem vi nada. Não vi nada acontecer. Então, rapaz, precisa ver o... Vender o biquê lá, hein? Precisa ver o... Vendeu, o bagulho tá... lá do... A corretora vende... conseguiu vender? Vendeu 1.200.000, você acha? Pô, tá bom. Tá bom, acho tá que bom. Valia mais lá, talvez, mas... Ah, eu... Sabe o que foi? O cara chegou e falou assim, ó... Você tá com pressa de vender? Eu falei, não é que eu tô com pressa, mas... Eu não tem nada lá. Fazer o quê? Se puder vender... Aí falou assim... Você não quer alugar? A gente aluga bem e vai ser um dinheiro todo mês. Eu falei, não, alugar não vai dar certo. Precisa comprar outro em outro lugar. Não quer saber de nada aqui nesse pedaço. Aí ela falou, então eu vou fazer um negócio. Vou botar aqui por 1.200.000 que vai vender por uma semana, vende. Aí foi, bicho. Agora não tem mais jeito não. Ah, não, tá bom. Valia mais, pegamos tudo lá. Não, pois é, mas aí tá o negócio. Aí tá ajeitando uma boa pra nós aqui, entendeu? Só que aqui é mais caro. É, tinha que ver um lugar legal aqui. Não sei, não, é. A gente já teve alguns lugares ali. Não, disse que tem um perto do... É assim, ó, vou te explicar. A gente teve um lá pra baixo, lá, ó, tá vendo? É, ué. A gente teve um ali, só que foi atacado também, destruíram. Aí o gringo então, que tava com a gente renovou. Eu que quando eu tava com a turma lá do RD, a gente teve um também lá perto do cinema, que eu acho que tá fechado. E tinha um lá embaixo, na praia. E tinha também a casa... Bom, só vendo as chuchuquinhas lá correndo, hein? Mas é meio fora do esquema, entendeu? Meio longe, mas é legal lá. Mas é bom pra escapar, né? Pra fugir dos homens. Sim, mas é... Deixar os barquinhos prontos lá, ó, pra fugir. Então, a gente já ficou aqui um pouco na casa novinha aqui no andar de baixo. E já ficamos no apartamento Heisenberg um tempo. Lá, naquela mansão ali também a gente ficou. Mas eu acho que... Pra juntar uma galerinha boa. Eu falei pra você tentar pegar aquele que foi do RD. Eu tô conversando com o pessoal lá que comprou deles. E vamos ver quanto que eles vão querer. Mas tá vazio lá? Tá vazio. Tá vazio? Aquele lá em cima, perto do cinema, lá, aquele tá vazio. Entendeu? Uhum. O de baixo lá não. Tem um lá pra baixo que foi deles também, lá perto da praia lá. Aquele não tá vazio não. Tem uns caras... Sei lá, um pessoal que mexe com droga, dinheiro, sei lá o que isso faz lá. É uns caras meio loucos que tem lá, entendeu? Não, entendi não. Vamos ver. Eu acho que o meu celular tá tocando aqui, pera aí. Aqui embaixo foi seus? Aqui embaixo, perto do shopping? Foi, acho que foi. Não tem um ali, mas muito ali... bem. Mas pera aí que o celular tá tocando aqui. Pera aí que o celular tá Opa, tocando atende aí. Deixa eu ver, botar a voz aqui. Alô? Alô, sandálias? O Fogueira? Quem que Sim, seria? Sou eu, mano. Nossa. Pô, cadê tu? Tá sumido aí. Nem compareceu aí, porra. Eu. Não compareceu no bagulho lá, no enterro do Zé. Eu apareci, mas foi depois da hora, mano. Tá, mas o que tá fazendo agora? Eu tenho andado atrás do mano. Eu suspeito que foi ele que matou lá o Zé. E tá difícil aqui a situação, mano. Ah, e vocês, como é que é? Ele não vai achar nada lá, ó. Fala pra ele. Então, na biqueira antiga lá onde estava, esse aqui é o Pé na Cova, acho que não conhece ele, né? Eu não, nunca ouvi falar. Não, então, ele descobriu que ele é o irmão do Zé. É o quê? O irmão do Zé. Sério? É isso aí. Se tu ver ele, tu vai achar a cara do Zé, tu vai achar que é o Zé. Irmão gêmeo, cara, igualzinho. Então. E a cara do Zé, rapaz? Tem como comparecer aqui na Eclipse Tower? Na Eclipse Tower? Ô, Fogueira. Alô? Ué, tá bom? Fala aí, Não é que o seu nome é Fogueira mesmo? Fogueira? É, mas... Acabou o uso, hein? Não tem um jeito mais fácil não de chamar você não? Fogueira. Sandália, é. Fogueira. Ah, arruma um nome aí, Pode rapaz. Pode ser Mastique em vez de Fogueira. Mastique, então. É o seguinte, rapaz. Eu fiz até o exame de DNA aí e comprovou que eu sou realmente irmão do... Desses Zé aí, que vocês amigos seus aí, ok? Sim. Até eu achei que vocês dois parece que são os braços direitos dele, né? Era. Então, aí ele... Aconteceu isso tudo aí. Foi seu carro lá que explodiu? Foi o meu. Dá um jeito... De recuperar ele. Toma um carro pra você, outro, né? Porque... Eu tô com um carro agora, roubado com o outro.
Mas não tem nada a ver, né? Então, você não preocupa não, porque... Ah, peraí, meu, caiu um negócio aqui. Até tinha um sandália explicou aqui, que tinha uma caixa lá que era o cofre seus. Tá ali embaixo guardado aqui, tá muito bem guardado aí, chave tudo ali. O carro do meu irmão tá com sandálias, ok? Aquele vermelho. Okay. Porque o carro do sandálias é... perdeu, né? Deu um problema aí, rapaz. O carro dele sumiu lá, né? Então... sumiu aí, falei pra ele do seguro. O cara disse que carro roubado não tem seguro. Fazer o quê, né, meu amigo? Carro roubado não tem seguro. Então, seu Mastiguel, assim que fizer esse inventário que estão passando as coisas do Zé pro meu nome lá, entendeu? Tá tudo certinho na justiça lá. O que... aquelas coisas, dinheiro, aqueles pacotinhos de droga, as coisas lá, nós vamos ver. Porque seus é seus, entendeu? Eu não quero pegar tudo, não. Quero dividir com vocês dois. Que são, sim, principalmente os braços direitos dele, né? Acho que tinha dois braços direitos, né? Tem dois braços direitos. É. Um do lado esquerdo e um do lado direito, mas é dois braços direitos. Mas, viu, você... é o seguinte, vem pra cá, rapaz. Eu tô a caminho. Fala com ele. Eu venho a cara aqui, Eclipse Tower, qual que é o andar mesmo aqui? Décimo primeiro, né, filho? Décimo primeiro, né? Nossa, Sandra, você é meio fora do ar, hein, rapaz? Ah, já nem lembro mais, tão alto aqui que eu... É o último. Tô alto pra caramba. Você toca a campainha aí, ó, você vai ver aí no interfone aí. Ok. Ok. Pé na cova. Deve estar escrito pé na cova, então um carreiro aí, você vê aí. Uhum. Estamos aguardando você aqui, então. Estamos aguardando aqui. É, mastique. Mastique, né? Como é que ele falou? É isso. Mastique. Então tá bom. Estamos aguardando você aqui. Falou? Falou. Veja. Vai assustar comigo, então. Digo, mas tá bom, né? E a lenda, né, louco? Tá vindo. E a lenda! É, rapaz, se fica falando o nome do meu irmão aí, é tão... Ah, tá louco, viu? Ah. Deixa eu beber alguma coisa. É complicado. Beber alguma coisa aqui. Eu vou tomar um. Você viu que eu dei uma. Deu uma. Mandei dar uma geral aí no AP, né? A mulher veio aí. A loira? Foi a loira ou não? Não, a loira tá querendo ir. Eu tô arrumando a biqueira pra loira ir pra lá. Ela tá querendo ir pra lá, entendeu? Ah, tá. Alô? Opa. É isso aí, ó. Já chegou o cara aí. Tocando a campainha. Vamos abrir lá. É, vou abrir lá, peraí. Bora. É que é macho, né? Não. Não é macho? É. E não é. É. Mastic. Ah! Até, peraí, então você. Peraí. O senhor então tá certo. Você é macho, mas chama Mastic. Isso mesmo. Então, não, tá macho, bom, aí, sandálias, então, mano. E aí, tranquilo, mas ô, pisada, hein? Pisada tua, hein? Não apareceu lá no enterro. Ah, mas não deu, mas não teve coragem. Tamo junto. É, mas foi pisado, hein? Foi pisado. É, mas se o senhor demorou muito apareceu, seu Mastic? Eu andei a fazer perseguição a quem eu achei que era que matou lá o Zé, você, né? Conseguiu localizar o cara lá, é um monte que ele. Sabe o que é também perigoso? Você vê, o meu irmão, cara, ele explodiu. E vai que você explode também. Você tem que chamar o resto da turma, entendeu? Sozinho não vai resolver nada. Eu sei que você tá revoltado, tô revoltado. O Sandar Chinelo tá revoltado, entendeu? Mas sozinho a gente não vai resolver isso. Tem que ser todo mundo. A gente já tem um nome já, Mastic. É. Já? Tem o Sonic, o cicatriz que passou a informação. Ah, sim. Esse Sonic deve ser o chefe do cara, né? É, eu ouvi falar de um Sonic, mas não foi esse que eu vi. Então, quando a gente tava ali com o RD, né, a gente armou por muito tempo, viu? Vou falar pra vocês, foi mais de mês que a gente armou a morte do Todd Pesadão, o cara famoso que tinha ali pra cima, entendeu? Aí ele ia dar uma festa no iate, aí o que aconteceu? Né, a gente foi disfarçado lá tudo e chegou lá, pá nele. Aí tinha esse moleque, tal de Sonic. Então esse Sonic agora tá querendo vingar o pai dele. Nessa brincadeira... vocês não tem nada com isso, entendeu? Mas só que a gente tá junto, então tá dando esse problema aí. Então é. Daí a gente tá marcado também, né? Tá junto, tudo junto. Eu acho que esse Sonic confundiu o Zé com o Penavai. Ele é meio triste isso, viu, cara? É, vocês são mesmo parceiros, por acaso. É até triste isso aí, viu? Se eu pensar que eu preciso, se ele morrer por minha causa, ia ser foda, viu, cara?
Também. Nossa. Olha, agora. Ela tem que beber alguma coisa. Mudando a ideia aí. Vamos lá ver a biqueira pra ver como é que tá. Vamos. Ver se dá pra. Vocês até já tem biqueira? Não, a gente não tem, mas dá pra ir lá conhecer. Uma que a gente tá tentando comprar aí. Acho que a gente tá tentando comprar uma aí. É. A gente conseguiu vender a outra lá de cima. E pegou um dinheirinho, ver se consegue comprar uma outra agora aqui na cidade mesmo. É, pertinho aqui, sabe ali onde é o cinema ali, tem uma boate. Até uma boate meia de traveco lá, mas acontece que, independente disso, é um lugar que ajuda a camuflar a biqueira, entendeu? Sim. Ali fica aqueles movimentos, pessoas ali ficam quietinhas ali atrás na biqueira. E tem uma saída, e tem três saídas ali, tem uma saída pro lado, uma pra trás. E tem uma pela frente ali do lado dessa boate. Sai perto do banco. E no banco, ninguém vai achar que a gente vai montar, né? Igual perto de banco, entendeu? É. Então, eu acho bem interessante ali. Então, isso aí. Vamos lá ver, então, como é que tá esse bagulho. Vamos lá. Eu vou pegar a chave, né? Pera aí. A gente compôs a chave aqui. Caramba. Achei. Vamos lá. Sim, no balcão aqui. Nossa. Esse é o carro, seu Márcio? Tá ali, é aqui, ó. Esse aqui é o que? Voyage, Polara, Chevette? Que é isso? Parece um Chevetão. É alguma coisa dessas. Ah, vamos nesse carro aqui então, Sandália. Vamos lá. Quatro portas aí, ó. Entra aí. Antigamente era Uber, agora sou Uber, você é sempre Uber. Eita. É isso aí, né, ó. Mastic, agora você é um Uber. Marca aí no GPS alguém. Ah, vai no sentido do banco ali. Vai reto. E é de boa. Não precisa marcar. Bora lá. Marca aí. Porra. O cara meteu o carro na tua frente mesmo. Te cortou, hein? Ô, seu macho, que é esse. Esse meu irmão, esse Zé. O que aconteceu? Ele. Então, tô ligado, né, filho? Ele tinha umas manias quando ele era moleque, entendeu? De cowboy, chapéu, cavalo. Mas eu não peguei essa. Sabe o que aconteceu? Vou explicar pra vocês. Eu subi numa carroça com mais dois moleques, um de um lado, um do outro e eu no meio, bicho. E aí o cavalo disparou, um pulou pro lado, outro pulou pro outro, que era meu irmão, e eu fui no meio ralando, caí no meio do cavalo, ralei, ralei. Eu nunca mais quis saber de negócio de cowboy. Entendeu? Então o mano lá é chegado, mas eu era, né, coitado. Mas eu nunca mais quero saber dessas coisas, não. Não quis saber. Aqui, ó, aqui, o Penacova, aqui nesse lado direito aqui, ó, tem uma. Tem uma plantação de maconha do Geraldo, aqui pro lado aqui, ó. Ah, beleza. Ainda tá aí? Então, tem, quem tá que é esse Geraldo aí, esse macho, que conhece o Geraldo também? Conhece, a gente faz uma missão pra ele. Ele faz uma missãozinha pra ele, passa algumas coisas, carregamento de arma. Falando nisso, em carregamento, a gente devia ir na loja lá do Joãozinho lá. Ah, a gente consegue pegar umas armas pesadas lá pra ajudar o Cicatriz lá. Depois, aí entra aí, né? Um bequinho aí, ó. Aí. Isso. Cicatriz foi sequestrar o irmão dele. Tá lá na favela. Então, rapaz. Por isso que ele tá tentando fazer uns bagulho aí muito louco. Ele tá indo correndo atrás do cara. Aqui, ó. Tem essa saída aqui, ó. Que é uma boa. Se precisar, né? Ó, uma boa escapada. Aqui da onde? Tem um lugar pra esconder aqui. Negócio que é bem louco, viu? Tem aqui em cima também, ó. Precisar chegar a polícia, alguma coisa, gente. Aqui tem um lugarzinho legal também, dá pra fazer umas emboscadas aqui, ó. Isso, e isso. E na biqueira, olha, ainda tem uma escada aqui, rapaz, ali. Dá pra ir em cima. E na biqueira tem uma escada lá pra você ver, ó. Pode ficar em cima da biqueira alguém, ou algum moleque aí, desses caras novos aí. Cicatriz, sei lá. Ficar aqui na espreita, ó. É uma boa. É. Poxa, dá pra... Tem visão aqui geral para as outras ruas, tudo ali, ó. Eu acho que isso aqui é bem interessante, viu? Aqui também, ó. Nossa. Onde eu tô. Aqui também é bom, ó. É, ué. É um lugar mais seguro, mas é bom. Aí tem um outdoor ali, dá pra... Pena que não dá pra pular em cima desse prédio aí do... Lado aqui. Essa festa aí é. Ah, talvez de repente encostar, já não tem escada, a gente pode encostar um carro e mais alto tá subindo. É, dá pra pular também, mas é meio foda pular, pelo amor de Deus. Vai pra caramba, pé. Deu meio ruim, mas.
aqui tá bom, já tem vários lugares pra dar pra fazer um... Então, dá pra deixar os carros aqui fora, tem espaço aqui, lá em cima tem. Se precisar esconder, tem ali em cima. É de boa. Ah, é boa aqui o espaço. Pegar a chave aqui. Dá uma olhada aqui. Bora lá. Vamos lá. Pô, é só uma, ué. Como assim? Ué. Eu conheço aí. Tá aqui já. Isso aí, não ia alugar o bagulho e não ia ver pra alugar primeiro? Tá comprado já, seus loucos. Tá tudo aí, ó. Tá tudo até bagulho. Até a loira aqui já? Tá aí já, rapaz. Até a loira trabalhando já? Ó, você não falou que ela tá ligando pro seu dia inteiro aí? Tá, o tempo todo, aí. Tá em cima, olha. Já foi ver lá, mulher. Ô, bicho. Ah. Ô, Mastique, a moto aqui, tu, ó. Lembra dessa moto aqui? Oi, oi. Ah, essa aqui era... Olha lá onde que foi. Larga a loira aí, rapaz. Por que é essa daqui? Por que essa mulher só fala desse jeito aí, desse jeito, cara? Ah, ela é gringa? Ela é gringa, fala meio estranho, meio enrolada. É, parece alemã, né? É, não, ela essa aqui, é essa aqui é do Mastique, essa aqui ou aquela ali? Essa aqui, essa amarelinha aqui, ó. Ele tava mexendo nela antes. De... Essa torzinha, tá. E essa vermelhinha essa aqui é do essa Zé. Essa aqui é sua, seu... É, minha esta. Uma corzinha meio brava, né, irmão? Corzinha aí de caganeira. É, tá torce, é. Eu ia pintar antes de acontecer o que aconteceu, né, antes. Ah, tá certo. Eu ainda procurei, mas não encontrei. Viu, você vai. A pera aqui, olha o que eu escrevi no quadro aqui, ó. Vamos ver se vocês vão achar bom. Olha aí, olha no quadro. Ô, oh, ficou bom, hein? Vai na mesa. Ô, oh, ainda sobrou dinheiro, hein? Sobrou? Olha lá em cima, vamos lá em cima pra vocês verem como é que tá lá, tá tudo no chão. É, eu já vi. Você viu, né? Ah, pra você ver. E aqui, e as armas, trouxeram também não? Não, não, as armas não. Não, tá, eu tenho que trazer. É, tá. As armas tava precisando. Já ia precisar comprar arma lá, ou sei lá, roubar a arma, sei lá. Sei é, vamos ter que roubar porque. Ah, sei lá. Cheguei aí, ô pé na cova, tá doido? Tá andando aí pra baixo, pra cima. Pera aí, rapaz, eu tô sonhando as coisas aqui. Ah, esse símbolo aqui que eu achei meio cabuloso, mas já tava aí, ó. Uma águia. É, oh, ficou show. Tinha alguém morando aqui antes, não? Meio, um lugar aqui? Ah, meu sandália tá lá embaixo de novo, rapaz. Então, ô Pernakov, que é esses bagulho na parede aí? Já tá... Então, ô Pernakov, que é esses bagulho aqui na... Então, na rapaz, esse negócio já tava aí. Eu não sei se é alguma estratégia da... Vê se você consegue decifrar aí. Ô, Machico, vamos lá em cima ver a loira lá. Você lembra dessa loira aí? Eita, aí vai ver se cadê. Tem no chão aí, ó. Ô, Pernakov. Oi. Tem uma ligação aqui do Geraldo. Nossa, o que tá pegando? O que foi? Então, ele passou a informação aqui que tem um grupo do Sonic aqui próximo. É, que um dos capangas dele lá, o tal do Pikachu, tá lá. Pikachu? É. Ah, vamos pegar esse cara então. Pikachu? É, nós vamos no seu carro ou é Pikachu, você viu? Ah, era isso. No seu carro, Mastique, nós vamos... Ah, vamos lá, vamos pegar esse cara aí. Vamos pro carro do Mastique. Ele marcou pra você no GPS? Como que é? Ah, ele mandou o endereço. Ah, vamos pegar esses caras, bicho.